Esteve aqui o Wanderson, né, com a sua esposa, a Cleiciane, maravilhosa aqui, com um casal de empresários que eu tenho muita admiração e carinho, né? São anos de parceria e a gente vem trazendo sempre novidades. Ele tava aqui todo preocupado, ajeitando, sabe o quê? Um mimo especial pra vocês, nossos telespectadores. Atenção, quem tem salão de beleza, quem é manicure, quem aí tem paixão realmente por esmaltes, a Império Acessórios agora trouxe pra gente essa grande novidade, que são os esmaltes dessa linha maravilhosa da Novo Toque. Gente, a Novo Toque é uma das queridinhas, inclusive, de Loura Improta. Lembro que em um carnaval eu usei um esmalte que eu me inspirei na Loura Improta, porque eu amo ela, e aí ela tava usando o esmalte, eu digo, vou atrás e já adquiri Novo Tempo. Novo Toque. E agora a gente tá aqui com vocês que já trazem maquiagens das melhores marcas, como a Ruby Rose, né? A gente tem aí a Fale Beauty, os produtos que a gente usa aqui nas nossas maquiagens na TV e também na minha maletinha que eu levo pra onde eu vou, como eu levei hoje por um salão e a Rebeca me produziu lá no bairro de Seu, é sempre os produtos da Império Acessórios. Conta pra gente, né, sobre essa novidade, porque acho que o público pediu e vocês atenderam. Exatamente, Mônica. A gente sempre preocupado em atender as nossas clientes, né? E procuravam todo dia por esmaltes. E a gente trouxe a melhor marca, né? E a gente tem esmalte, pessoal, no preço bem popular, a partir de R$ 2,75, tá? Que tudo. E a gente trabalha com a linha completa, são mais de 500 opções. E da questão de esmalte em gel, né? Que é o queridinho do Brasil, esmalte com glitter. A durabilidade ainda é bem maior. Durabilidade, é uma marca nacional famosíssima, tá, gente? E tudo isso, pessoal, é pronta entrega aqui em Teresina, tá bom? Então, assim, a gente trouxe a marca, já está disponível, tá, pessoal? Você que é manicure, como a Mônica falou, você que quer começar a trabalhar com um segmento de maquiagem, busca renda extra, tudo da Novo Toque já está disponível na Império Acessórios Piauí para vocês, tá bom, gente? Isso. Nas imagens a gente está vendo, Cleiciane, a tendência, porque as manicures, elas sempre estão em busca do que está em alta. A gente sabe que as unhas de alongamento também faz todo um sucesso, mas precisa ter toda semana uma cor de cada, por favor, né? Você hoje está com um tom que você colocou, inclusive, uma filha única. Você está com um coral e colocou uma filha única, dando um diferencial com um brilhinho. Me fala dessa opção que você fez na sua mão. Pode até focar aqui na mão da Cleiciane, que já eu falo do meu tom maravilhoso. A gente colocou esse esmalte aqui, tá? Inspirado, sim, nas cores verão, filmarem, ó, tá? Vamos lá. A gente colocou a filha única, que é essa corzinha bem mais clarinha. E depois colocamos esse glitter também, que ele dá esse toque bem maravilhoso na unha, tá? Olha como ficou linda. Mostra assim a sua mão, assim paradinha. Olha que luxo, gente. E assim, a gente fala, cabelo é cartão de visita, maquiagem é cartão de visita, sobrancelha é sim. Mas a sua unha, principalmente, você que trabalha aí na linha de frente, né? Seja num estabelecimento, seja na área de saúde, seja você professora, né? Seja você personal, enfim, todas as profissões, a gente tem que estar sempre bem desde as unhas do pé. Então, já pensou a pessoa olhar pra você e você tá toda linda. Aí olha pra sua unha do pé, pelo amor de Deus, tá um desastre. Sim. Não dá. Verdade. Inclusive, a gente tem também spa dos pés no nosso salão Império Hair. Império Hair, que é uma casadinha perfeita, né? É, sim. E a gente utiliza também os produtos também da Top, que é muito maravilhoso. Vou falar do meu tom que eu tô usando. Esse aqui é um tom terroso, que é chamado de terracota. Esse aqui, no Novo Toque, ele tem tanto a opção o Vida Adulta Chique, que é esse tom, check, quer dizer, e tem esse aqui, que é o Treino de Milhões. Os dois são tons de terracota, tem uma diferença mínima. Não sei se no vídeo dá pra vocês perceberem, mas tem aquela coisa também. Cada tom de pele evidencia um tom, né? Ó, maravilhoso. Esse aqui é o que eu tô usando. Relevem essa tinta azul, que foi minha filha, como eu falei, que estourou uma caneta no meu dedo. Brincando, hoje sabe como é criança, né? E aí melou a minha unha e manchou. Mas a gente tem aqui todas as opções, inclusive seguindo todas as tendências. E no Instagram vocês estão colocando vídeos que dão até dicas pra quem quer se inspirar, né? Com certeza. E também, Mônica, pegando outro gancho, pessoal, esse período agora de muito calor, ressecamento dos lábios, a gente trouxe aqui pra presentear a telespectadora. Olha aqui, ó, toda a parte de gloss, de hidratação dos lábios aqui, lançamento, ó. Lançamento, né? Lançamento, todos os lançamentos da Ruby Rose, tudo que tem da Fale Beauty, como a Mônica falou, tá disponível pra vocês, tá? E a Mônica daqui a pouco vai falar como é que vai funcionar esse sorteio, porque aqui o presente quem ganha é vocês. Mostra pra gente esse vidrinho branco aqui, gente, esse frasco branco, é a manteiga, né, maravilhosa pros lábios, que a gente precisa estar usando o nosso calor de Teresina, e principalmente esse finalzinho de férias é muito importante. Os principais tons de gloss, de batom, que inclusive hoje estavam me perguntando se eu tinha feito algo na minha boca, né? Eu já fiz há algum tempo atrás, mas é porque eu usei aquele gloss que ele dá um volume nos nossos lábios e deixa a mulher mais sexy, sem ser vulgar, e dá aquele toque especial pra quem sempre reclama que o lábio é inferior ou superior, é muito fininho. Então, tudo que você imaginar, Império Acessórios tem pra você com a linha de maquiagem. Eu vi que chegou até espelho lá, gente. Foi. E agora tem esmaltes. E aí você escolhe tudo e vai lá no Império Hair e faz aquela produção no cabelo,
produz mesmo. A maquiagem, cílios. Cílios, micropigmentação agora também, sobrancelha e labial. E a terapia capilar também, que a gente tá inovando aí também nessa Eu parte. Fiz, vocês estão fazendo aí um tratamento do cabelo da Sayuri, que já sofre com a queda capilar, né? E a diferença é notória, né? Sim, 2 meses e a gente já vê aí uma diferença gigantesca já. Quero parabenizar vocês pelo trabalho do Grupo Império, né? E dizer que você que tá em casa, sim, como o Wanderson falou, vão ganhar mimos. A gente tem aquele kit que tá com ele, que vem vários produtos, e esse aqui com ela, com todos esses produtos, cheinho pra você. Como participar? Nossa produção já está preparando e até o final do programa eu vou mostrar pra vocês a arte, pra que você possa seguir todas as regras do sorteio. Vai estar em collab comigo, em collab com o PGM, pode entrar, e em collab com a Império Acessórios e Império Ré. Participe, boa sorte. Obrigada, volte sempre trazendo novidades, tá bom? Mais algum recadinho? Um abraço, um alô pro papai e pra mamãe? A gente é que agradece a todo mundo, viu, pessoal? Dizer que, como eu disse, a melhor loja de maquiagem do Piauí tá na avenida principal do Parque Piauí, Império Acessórios Piauí. Produtos, maquiagem, a partir de quanto? 30 centavos. A única loja do Piauí que tem produtos a 30 centavos. Faz a entrega grátis em toda Teresina e Timon. Olha, por isso que as meninas aqui da TV todas lá foram abastecer suas malas por completo, viu? Porque todo mundo tá apaixonado por maquiagem. Eu cheguei aqui, tinha gente que... Ah, eu não era muito fã. Hoje usa cílio, usa tudo. Tá amando aí os produtos. Amei, com viu? Certeza. E os esmaltes, não esqueça. Participe do nosso sorteio. E os meninos voltam aí em breve trazendo opções pra gente conferir.